Em maio, a cesta básica aumentou em oito capitais brasileiras e diminuiu em nove, isso na comparação com o mês de abril. Desde março, a maior parte da coleta de preços deixou de ser presencial. Agora é feita por telefone, e-mail, sites e aplicativos de entrega. Em tempos de isolamento social, foi a forma que os pesquisadores encontraram para verificar cientificamente o que o consumidor sente no dia a dia: legumes. Aumentou um 20% no mínimo. Em duas cidades, a batata aumentou 55%. O feijão subiu em 15 das 17 capitais pesquisadas. O índice variou de 4% em João Pessoa até 24% em Belém. O Rio de Janeiro tem a cesta básica mais cara do país, quase R$ 560. Reais. Outras sete capitais também tiveram alta. Nove registraram pequena queda. A pesquisa mostra o quanto a alimentação continua pesando no bolso do trabalhador neste momento de queda na renda por conta da pandemia. Dependendo da região, a cesta básica consome de 40% a 60% do salário mínimo. Segundo o DIEESE, o salário mínimo necessário para manter uma família de quatro pessoas deveria ser de R$ 4.694, ou seja, 4,49 vezes mais que o mínimo de hoje, que é de R$ 1.045. O preço do alimento ele pressiona as condições de vida, o que ganha maior dramaticidade ainda no contexto atual de uma crise que a gente vive e os efeitos da pandemia.